Um forte abraço a todos vocês aí no canal Antônio Carlos, As Histórias Verdadeiras da Bíblia. É de preocupar o futuro da nação brasileira? Não. Porque nós já vimos alertando a respeito disso há muito tempo falando a respeito desse caos, da divisão do povo. Hoje essa divisão está muito mais consumada do que nunca. Pergunta para os irmãos que mora aqui no Rio, né? É, o tanto que o povo nordestino tem sofrido aí na pele essa essa divisão que foi feita aí por essas duas figuras né? esses dois figurões da política brasileira muito conhecido Lula e o Bolsonaro que representam aí as duas alas as duas pernas da estátua a esquerda e a direita e você vê que o Bispo Macedo ele falou isso aí a respeito do Deus da esquerda e do Deus da direita. Ele ia até ver quem era mais forte, né? Isso tá aí inundando as redes sociais aí. Ou da esquerda, que, que é o, segundo era o Deus do louro... o Deus do Mal, ou dele, que é o Deus do Bem, né? Mas sabemos que tudo isso que essas pessoas têm falado aí para te enganar é uma grande mentira, um grande engano, porque. Não, não se conta a bandeira vermelha do PT e nem a bandeira brasileira, o que se conta é a estrela que está na bandeira do Brasil e é a estrela que está na bandeira do PT. Inclusive, essa estrela será agora o símbolo da, da, da religião única que vai nascer né? a unificação das religiões. Muito sério isso aí, tá? vai ser a estrela, né? não vai ser mais a cruz. O tabernáculo de Moloque e a estrela do vosso Deus refão, é fazendo ali para tá e, e essa divisão hoje divisão do sul divisão do, do, do norte né relembra até que a história de Jerusalém aí que está nas escrituras do, do capital do sul para o norte né sabemos que não tem nada a ver essas terras para quem busca os nomes verdadeiros né e e essa é a grande divisão que está acontecendo no país É dividindo que se conquista o povo Então o povo dividido, o povo vencido Um povo unido, o povo jamais vencido né? Então o povo está dividido E não só no Brasil, mas no mundo todo o povo está dividido E nós falávamos isso há muito tempo atrás A respeito dessa divisão que está acontecendo aí Nunca se viu um irmão brasileiro Odiar tanto outro irmão brasileiro É muito sério A gente está aqui no Rio de Janeiro e sabe o que está falando né? As pessoas acham que o Lula ganhou Por causa do nordestino Outros acham que o Bolsonaro perdeu por causa do nordestino. Então, eles conseguiram dividir o povo aí. E essa divisão vai ficar muito mais forte ainda, porque o caos vai estar instalado há muito tempo dentro do país. Então vocês vão ver o que vai acontecer aí a partir de 2023, aquilo que nós temos falado há muito tempo atrás. O plano, agenda global do Senhor do Mundo para 2030. Já se fala na televisão agora, na mídia aí, podre, tudo agora a respeito de 2030. Inclusive o Lula vai lá para, um, para, um, para, um, para, um, aí para o Egito, né? Para, para uma reunião da ONU de, a respeito de clima, de mudanças climáticas, e é muito sério isso aí. Então, nunca se ouve, desde que houve aí República, Democracia, né? esse, esse, esse governo de demônio, aqui em nós, ou melhor, eu, Antônio Carlos, né? e algumas pessoas que, que crêem naquilo que a gente fala também, não se curva para ele. Né? Então, gente, é muito sério isso aí. Né? A gente tem visto aí irmãos, né? irmãos que estão aí no canal, em busca do nome verdadeiro, mas está sempre aí apoiando, né? Ou discordando da esquerda e da direita. E essa esquerda e essa direita são as pernas da estátua que está no livro de Daniel: né? Política, religião e economia. Então, muito cuidado com aquilo que você apoia, com aquilo que você deixa de apoiar. É, eu, eu dizendo para mim mesmo, né? Eu, eu não. Eu não ando nem com a esquerda nem que a direita nem, nem no centro nem em oposição nem em situação, né? Sabe? Não tem nada, sabe? A... Que me prenda ao, ao parlamento brasileiro, o Congresso da, do, dos parlamentares, ao, ao Senado, a nenhum governo, né? Não esperamos nenhum. A nossa esperança não está em nenhum governo humano. Né? Até porque nós não somos aqui dessa terra. Você que busca aí. Que está em busca daquele nome verdadeiro que esse vai nos livrar de todo esse caos aí. Se você apoia a esquerda, apoia a direita, apoia o centro, né? Você faz parte do mesmo sistema aí político religioso que essas pessoas têm enganado aí as pessoas o tempo todo, né? É só você ver o quantas pessoas estão aí hipnotizadas, alienadas alienada e dividida aí por causa dessa política, por causa de Jair Bolsonaro, por causa de, de Lula, né? E você viu quantas profecias mentirosas aí, né? Aí dos crentes. O Malafaia, falou, ele fez uma oração antes do debate na Globo, dia 28, onde ele, ele pede que ele ia colocar um espírito, pede para que Deus, é o Deus da estrela, que é o PT e está estrela do Brasil, coloca um espírito de confusão na mente do Lula e um espírito de sabedoria e três tipo na mente do, do, do Bolsonaro. E foi tudo o contrário, né? Que é para acontecer um governo comunista. Dizer que tudo que eles falam foi o contrário, porque. O Bolsonaro chegou até mesmo a, ali nas suas considerações finais, né? Esquecer qual era o cargo dele. Em vez de falar que, se, se Deus quisesse, ia abençoar ele por mais do outro mandato de presidente, ele falou que ia ser um mandato de, de deputado federal. Ali, foi uma chorrada de voto embora. Então, você vê que houve um espírito de confusão ao contrário. E tudo isso é uma feitiçaria, tudo isso é magia, né, Que esses caras fazem aí. Você vê aí o, o próprio senador do Santiago, né? você vê aí o, o, o Manuel Ferreira, Abiné Ferreira, todos esses líderes aí, o esteve Hernandes, eles profetizando essas grandes mentiras aí da vitória do, do, do Bolsonaro e não é para ser, porque se Bolsonaro é, uma, é a pessoa que está lá pro é o candidato do povo, das multidões do povo, né? Tendo os tempos evangélicos, passou -se a adorar muito mais ele do que o próprio Jesus, que é o Deus Deus lá, né? Ele virou um espécie de Jesus reencarnado. Ele chegou até a dizer isso aí do Messias. E falando nisso, pessoal, eu vou falar de uma fala do Bolsonaro aqui, tá? O que vai acontecer com o Bolsonaro aí, tá? Se prepare aí, uma grande bomba. Não sei se vocês já perceberam isso aí, né? Na fala dele, o que ele está planejando para ele mesmo aí. Então, tudo mentira, tudo engano, porque o Deus que esses caras tá falando lá é o mesmo Deus que eles têm aí... Enganado as pessoas aí... Pedindo dinheiro... Porque esse Deus está lá... No real... Deus seja louvado... É o Deus dessas pessoas... Tanto os religiosos... Quanto os políticos... Entendeu? O Bolsonaro deu uma entrevista na Jovem Pan... Onde a repórter pergunta para ele... ele disse, o que ia acontecer com ele... Depois que ele... Caso ele viesse a perder essas eleições... E né, ele disse... Olha fala do próprio bolsonaro ele disse eu se eu perder as eleições que eu acho que não vou perder mas se eu perder eu vou passar a faixa tranquilamente não sei porque essas pessoas estão brigando na rua se ele falou isso, ele mesmo disse aí eu vou passar a faixa tranquilamente em janeiro e depois eu vou me recolher porque a, a minha missão na terra isso fala do bolsonaro a minha missão na terra já foi cumprida a missão de que eu não sei né eu fui para a família dele lá né e e eu não tenho mais nada a fazer nessa terra, né? então eu vou me recolher. e uma outra entrevista dele, quando se pergunta para ele se eu ia deixar a presidência, né? ele disse ali que que nem Deus tirava a presidência dele se não fosse, só Deus tirava a presidência dele, ele da cadeira de presidente, mas tirando-lhe a própria vida, né? então dá-me entender que talvez esse homem aí para que ele se torne um mito, para que ele se torne um mito imortal, muito mais ainda que ele acha, né? que a imortalidade é isso aí. Né? Assim como o Vaga Vargas disse lá, né, quando suicidou: né? eu saio da vida para entrar para a história, e ele talvez esteja planejando algo para contar a própria vida. Porque pela primeira vez na vida ele vai perder um foro privilegiado de 30 anos. Né? E os inimigos dele, que ele fez ao longo desses 30 anos, vai cair em cima dele como aves de rapina. Ele fez muito inimigo aí... Tanto no Supremo Tribunal... Tanto no Parlamento... No Senado... Né? Com falas aí... Racistas... Né? Com ameaças... De, disso e daquilo... Só você vê aí... O cotidiano desse, desse homem... Né? Nós não defendemos nenhum... Nenhum outro... Porque todas essas pessoas... Gente... Esquerda e direita... Eles são a perna da estátua... Da confusão... Que é dita aí... Desse sistema que está aí te enganando... Entendeu? Então... E se isso vier a acontecer... Né? Eu... Eu gostaria muito que vocês guardassem esse vídeo aí. E se isso vier a acontecer. O que dá a entender pela fala dele, né? Eu estou me recolhendo. A minha missão nessa Terra já se cumpriu, então eu vou me recolher. Recolher para onde? Vai para a Lua, né? Sabemos que a Lua não é uma, uma coisa física. maciça como as pessoas falam aí, uma massa de, de rocha. Isso é tudo mentira, né? Vamos falar isso num próximo vídeo sobre isso aí. Né? Pra onde é que vai? Vai pra onde, né? Só pode estar tentando alguma coisa contra a própria vida. Né? E quando ele disse que só Deus saiu da presidência, mas para isso tinha que tirar a vida dele. Né? E ele perdeu a presidência aí. Aí para o sistema. E ele chega a dizer isso aí: que eu sou o candidato do povo e o sistema todo está contra mim. Não. E quem é esse sistema? O sistema dos judeus Barbudim da ONU. Plano dessas pessoas para o nosso país não é planos de bem. Tá? Essa coisa de é de carbono, essa coisa de, de efeitos climáticos. De aquecimento global, tudo falando para cá, já levando o Lula para lá, né? lá para o Egito. É, eu volto a afirmar para você que o comunismo não existe, ele vai existir agora, dentro das terras do Brasil. Né? Essas terras que está aqui é a terra verdadeira. É por isso que estão dizendo até que vai criar aí um comitê, né? um, um ministério dos povos originários. Né? Desses povos vivem dentro pretos, brancos, e amarelos e vermelhos. Tanto é que novamente volta a dividir Jerusalém, o Reino do Sul e o Reino do Norte. E quando eu falo de reino do sul, reino do Norte, eu estou falando daquela terra do norte que está lá, não. Aquilo é um outro norte, onde está o trono de Satanás, o que comanda todo o planeta. Que é o próprio Deus dessas pessoas aí, o Deus do Malacheia, é o Deus do, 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 do Bispo Morcego, o Deus do, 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 do São Diabo, né? do Esterco Hernandes, de todas essas pessoas aí, né? do, do, do padre Kelmo, do Papa Francisco, de todas essas pessoas que estão aí, né? do judeuzinho, né? de todas essas pessoas que estão aí, barbudinho, que comanda esse planeta. Então esse é o Deus dessas pessoas. O Jesus Cristo encarnado. Que cada encarna dessas pessoas, a ponto de elas virarem mito, de elas virarem aí... ídolos, né? O bezerrinho de ouro lá do... do de, de de êxodo ali, que você, você vai entender o que eu estou falando. Que tudo realmente é o Deus desse século. Né? Nós sabemos que o nosso Pai jamais está aí na Bíblia. E quando Ele está aí, Ele está... Ocultado, porque o, o sistema fez com que o seu nome fosse esquecido. E colocaram nele vários nomes aí que essas pessoas defendem cantando, né? Então você vê que hoje, eu disse uma vez a respeito disso aí, né? E que eles vão começar a falar nomes aí, vão dizer que o nome é Yeshua, que é Yalcha, e é isso aquilo outro, né? As pessoas aí dos tempos de pedra vão começar a afirmar isso aí, mas mais uma vez para te enganar. É por isso que estão se criando uma religião única. E quando essa religião única, esse nome vai ser trocado. Vai ser trocado por um nome aí. Talvez seja um desses nomes que a gente conhece. Que a gente conheça, né? Que não é o um nome de Jesus, mas um nome aí no, no hebraico. Então, você, nesse falso hebraico, né? que a língua verdadeira foi esquecida há muito tempo. E nós sabemos muito bem disso aí. A língua verdadeira não é mais falada, porque ela foi tirada das pessoas aí através dessa catequese através dessas, dessas invasões que aqui aconteceram há 500 anos atrás, que foi falado até para o Bolsonaro que, olha, vocês estão falando da Amazônia aí, mas há 500 anos vocês já vêm você já destruindo a, no, a nossa floresta. Mas são eles mesmos. Né? Então eles armam essa, essa, essa coisa, eles armam essa, esse, esse caos, né? esse grande problema, e depois entra com uma solução e assim vai. Mas isso está afindando agora, porque o relógio do tempo, eu falei no vídeo anterior aí, né? a própria rede Record mostrando aí, eu nem sabia que isso existia, mas existe. É, simbolicamente, né? Ele foi ele, adiantado uma hora ali. Isso havia acontecido alguns tempos atrás, ali, há muitos tempos atrás, né? E para essa época da Guerra Fria. Então são muitas coisas, muitas coisas que eu disse que vai chegar no nosso conhecimento agora e que não é precisa ainda estar fazendo mais tantos vídeos que eu estava fazendo antigamente, porque eles vão começar a mostrar isso aí. E eu falei a respeito disso. E, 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 e aliás, eu falei também a respeito do, dos povos que vão mostrar, né? O porquê que eles vêm aqui para o Brasil, porque do Cruzeiro do Sul, né? Por que que, que que tem posições de estrelas ali né, na bandeira brasileira? Que foi o caminho que essas pessoas percorreram para chegar nessas terras aqui? Você entendeu? E, e muitas coisas estão para acontecer. Então a gente falou desse caos que ia se instalar no, no Brasil, nas terras é, latinas, né, aqui na América Latina, e, e está se instalando. Se você olha para a Colômbia, para a Argentina, se você olha para a Venezuela, né, que começou bem antes de nós, para Bolívia, para o Chile, se então, você olha para Nicarágua, para Honduras, para todos esses países aqui, do Equador, né, a coisa está ficando muito, sabe? De, de, está indo de mal a pior. E a própria Europa também, né, está sucumbindo. Então, está ficando só o Brasil. Quando desaponta o Brasil, eles dizem que o Brasil será o país do futuro. É. Isso é até cantado aí no no hino brasileiro, que foi inventado para essas pessoas que criaram essas terras aqui. A partir daquelas que eles conheceram. Né? Os nomes foi tirado, tudo foi tirado. É, ficaram só as crianças, né? Para aprender uma língua que eles colocaram, essa língua latina. Não estamos pulando de um assunto para outro, para vocês entenderem. Então, tudo que essas pessoas contaram para nós, tudo que elas fizeram para nós, tudo que elas têm feito para nós, né? É uma grande mentira. Então, elas criam coisas, elas criam pânico, elas criam pavor, elas criam terror que se conquista as pessoas através do terror. Então você vê que quando esses líderes hoje, Marjorie estão aí, né, é, falando a respeito de, de, de grandes mentiras que vocês viram, viram, que inclusive a própria senadora Damares... Ah, falando aí a respeito de coisas... de coisa lá do, do Pará, né, é, a respeito de coisas que eles iam fazer nas igrejas, fechar tempo de pedra, O Lula ia fechar isso, fechar aquilo, aquilo outro, era tudo uma grande mentira. Você pega a história aí, aí, aí do Lula, foi o Lula que sancionou a lei. Sabe da intolerância religiosa, foi ele que criou essa marcha por Jesus Cristo deles aí mesmo, foi o Deus deles mesmo, né? Então é tudo grande mentira. O que a igreja mesmo queria, mesmo aí, é aprofundar muito mais aí nesse poder, porque o Bolsonaro chegou e tinha perdoado uma ativa de bilhões e bilhões de pessoas da igreja evangélica, entendeu? Então tudo isso é uma grande mentira. Para você ver como é que as pessoas sempre tiveram apoiada a grande mentira, a pior de todas elas foi a religião foi a morte na cruz, a ressurreição. Elas creem no Natal, né? Natal é nascimento. A palavra Natal quer dizer nascimento, né? Natalidade, né? E sem saber em que elas estão crendo, né? Mas você pega ali, olha ali, tem uma estrela de cinco pontas ali. Quando eu pergunto, gente, isso é muito sério. Isso é muito sério, né? Você pega a estrela de Israel e essa estrela que vai mandar agora, porque está na bandeira de Israel, do Israel da ONU, né? A estrela de seis pontas, ali está o meia ame que foi dito por João. O 6 está estampado ali. Né? Tanto nos no, no, no três triângulos, sabe, no seu diagonal, em tudo que você imagina está ali estampado esse 6, 6, 6, 6, que também é um 9. Que é número e o nome de um homem. Né? Então, o Papa já falou no dia 11 de outubro né, de, de 2022, agora, né, a respeito de uma unidade, de uma unificação das religiões. E vamos falar a respeito da unificação de governo. Vão falar a respeito da unificação de uma moeda única. Né? E será digital. Eu, eu falei e esqueci, né? O terror criado pela pandemia, onde as igrejas foram fechadas. Se esse Deus que esses caras tanto desmascarou eles agora, aí, com essas profecias de mentira que eles disseram que o homem ia arrebentar e não arrebentou coisa nenhuma, né? Agora jogando a culpa no nordestino, no né? Que eu sou neto de baiano. Eles, quando eles afirmaram isso aí, que essas coisas aconteceram e eles foram desmascarados, porque era para acontecer o que está acontecendo agora aqui. A unificação de um comunido, de um governo único. E esse governo único será implantado dentro do Brasil através do caos, através de muito sofrimento que foi falado pelo pai verdadeiro, não pelo mentiroso. Que teve aí, que morreu numa cruz e ressuscitou. De mentira. Isso é, está é escrito no Apocalipse aí, do Malafaia, do Macedo. Isso está é escrito lá. Entendeu?